y demás informe. MFA Nord también hay importancia para compartir información verídica en nuestro pueblo, cual tiene diferentes charlas de facilidad. Y viaja aquí también toca turno en el Departamento de Asuntos Sociales. MFA Noord, edificio multifuncional in Noord, waarbij organiseren om een nootje die informatie, wat grandi dan, voor het daarmee per toen heen, wat er interessant ding, het topico die herinsia. MFA Noord, dat we hebben die edificio multifuncional in Noord, zodat je dat wat doen als je visie naar de communiteit in Noord, en Europa in generaal, voor het daarmee om die terrein die MFA Noord, dat we organiseren een nootje die encuentren dan cultureel, sociaal, educatief, zijn mensen dingen. Linha 1, nós temos contato com Social Zaca para o Akiko conjunto nos Pahasi para começar com o processo de dia e a noite de informação. Nós sinta com o trabalhador de assunto social, ante conjunto nós temos com ideia para vir com a noite de informação com o tópico gerência na nos grandes. E topic na e a noite de informação que na agora organizar acaba de passado na San Nicolás e na Biblioteca Nacional, onde o nosso penso que já se aco e a noite está acaba o programa está acaba a bingo na norte assim não vou entrar para ver o que está a me pôr a informação necessária e ajuda não com pergunta não com Antini ou de tópico gerência. Departamento de Asuntos Sociales lo guía y charla como con ante mire necesidad de compartir información aquí con el pueblo. Nos grandes, na seção senhora, está atrás junto com o grupo Núcleo Senhora. O grupo Núcleo Senhora está em sete organizações de 22 grupos na social de Aruba, a começar a organizar na junho e setembro 12 noites formativas, caminho com a raça tópico de gerência e também tópico de curatela, movimento e mentorship. O interesse está assim grande e é parte aqui nós sabemos que nós queremos vai de barrio, não, se sente petição também que vem e nós dizemos agora não, que junto com o MFA Norte, nós também está assim está junto e ainda a minha ideia para fazer a noite formativa aqui na Norte também. E essa aí também era dia 23, maneira agora mencionar acaba, e está dando o notário Trump, Marion Trump, a fazer isso aqui e está sendo gratuitamente para o grupo de grande. Não. Maneira você pensa que o tópico está importante para nós todos, gerência, nossa papi, hobby, piata, você pensa, ora bota grande, ora bota biel, a forma bota falecer, bota pensa de você, não, é mesmo com essa de idade young acaba. Então, pensa que você faz a invitação na família completa. E charla lo está completamente gratis e te invita a pueblo entero para pasar el lunes 23 de noviembre para 7 de la mañana MFA Norte.